Som e Sabor Brasil, um oferecimento Ultra Farma, tá no coração da gente. Dentro da minha viola sai o som do Brasil, da chapa do meu fogão sai o sabor do Brasil, de dentro do meu coração sai meu amor por você, moreninha dos olhos claros, vim aqui pra te ver. Seus olhos do rio e olhe bem nos olhos meus, que a vida é passageira, não vale a pena esperar por alguém que foi-se embora, como a água que vai pro mar. Vou tocar minha viola só para lhe agradar, acender o meu fogão, pra você vou cozinhar. Meu tempero é tão bom que você pode gostar. Bom dia, minha comadre, bom dia, meu compadre, bom dia, meu Brasil, bom dia, amigos de todo o Brasil, bom dia, Brasil de ponta a ponta, do Iapoque ao Chuí, bom dia para todos os moradores de todas as cidadezinhas espalhadas aí por este Brasil afora, onde nesse instante está entrando este nosso programa que mostra o Brasil do seu jeito muito mais gostoso. Estamos iniciando agora um programa onde recebo pela porta da cozinha os grandes nomes da nossa música brasileira, os grandes talentos, as grandes duplas para o informal almoço que eu mesmo preparo aqui neste meu velho fogão a lenha, enfocando assim a nossa culinária e os mais autênticos sons do Brasil. Eita, a água já está fervendo. E daqui a pouquinho eu vou estar preparando um bom café para as minhas convidadas de hoje. Sim, convidadas que formam uma dupla que cantam muito. Em seguida, vou preparar um bom almoço para elas, ouvir boa música. É isso aí, minha comadre, meu compadre. Fiquem comigo para alguns bons momentos de muita descontração, pois está começando agora o nosso programa Som e Sabor Brasil. Bom, as convidadas que já devem estar chegando por aí têm um forte repertório de músicas apaixonadas, românticas e que fazem uma média de 20 shows por mês de norte a sul do Brasil. Ouço lá fora, próxima porta da cozinha. Eita lá, os cachorros já estão latindo. São elas que estão chegando aí. Eita, eu estou recebendo aqui pela porta da cozinha. Olha lá, eita, as marcianas. Ei, demoraram, mas chegaram, hein, comadre? Hein? As marcianas aqui comigo hoje. Tudo bem? Tudo bom? Eita, que maravilha. Tudo bem? Vamos. Aqui os nossos músicos. Eita, vamos, acaba de chegar, gente. Eita, as marcianas aqui na cozinha da fazenda, hein? Aí ela chegou aqui assustada com o cachorro ali fora. O cachorro pegou ele. O cachorro ali fora, quem é esse negão? A Queca deu uma corrida nele. São bravos, hein? Aí, minha comadre, meu compadre, eu estou aqui hoje na cozinha da fazenda agora, recebendo aqui as marcianas. Pois é. Né? Foi um grande prazer estar com vocês aqui. Faz tanto tempo, né? Nossa, a gente tava com saudade. A gente curte você pela televisão, mas aquela vontade de... Uhum. E até que enfim deu certo aí, porque a gente também tá fazendo trabalho aí, mas tá bom. Ah, legal. Muito contente de estar aqui com você. Daqui a pouquinho eu vou preparar um café pra nós, pra nós ir tomando, contar uns causos, né? Vamos. E vamos falar da carreira de vocês, vamos ver muita música boa. Muita coisa pra te contar. Mas antes eu quero que você apresente ali aqueles dois caboclos que estão ali, ó. Olha, esse daqui é o nosso produtor e também produtor dos músicos... É maestro, é tudo. Inclusive, acompanha as marcianas sempre, né? O uhum. Augusto Ramos. Sim. Né? E aquele ali é o nosso neto, netinho. Eita. Ele é nosso, de vez em quando ele tá com outros, mas ele é nosso. Obrigado pela participação de vocês, né? De estar aqui com a gente na cozinha da fazenda. E já que eles estão com os instrumentos na mão, vou pedir para ele fazer um solinho. Opa! Né? Para eu começar logo esse programa arrepiando um pequeno poema de Nhô Totico. Santinha do altar dourado, desses altar mais enfeitado da igrejinha do Arraiá. Eu vim de longe e tô aqui de joelho pra te pedir que vancê, se vancê quer me ajudar. Sou o caboclo rezador e carrego seu andor em tudo que é procissão.
Nas missas tô sempre atento, sou amigo do Padre Bento e primo do sacristão. Eu queria pedir para que a senhora fizesse que o meu algodão que não cresce, crescesse bom e com fartura, que a minha roça acabada desse cana e minha arada pras canjica e rapadura, que meu alazão doente ficasse bom de repente numa dessas madrugadas, pra quando acordar, mas quando ele vim contente, relinchando junto à porta da morada, e a minha viola, que há muito tempo não me consola, voltasse a me consolar, para eu ser como era o cantador mais cruel lá das bandas do Arraiá, que aquela mina d'água lá da serra voltasse a escorrer, para morde moiar a minha terra e as plantas então crescer. Secou até a água da biquinha, que tristeza que me dá, era donde eu moiava esta florzinha que agora enfeita o seu altar. Me dê tudo isso, santinha, pois procissão igual a minha é difícil de encontrar. Me dá tudo isso, santinha, ou então não me dê nada, deixe tudo assim como está, mas faça com que a Rosinha, aquela cabocla orgulhosa, goste só um cadinho de mim. Fogão a lenha, quanta lenha já queimou, pra passar um cafezinho, preparar um bom almoço e agradar o meu amor. Pra passar um cafezinho. E vamos continuando com o nosso programa. Eu aqui preparando um bom café para minhas convidadas, para essa visita muito especial aqui na minha cozinha de fazenda. Eita, ao cheirinho do café já deve estar batido aí, né, minha comadre? Tá bom. Ei. Nós vamos preparando esse cafezinho aqui pra gente tomar um café juntos, né? Tô com saudade do seu café. Eita, e ó, eu já tô colocando essa panela aqui pra gente começar. Também, nossa. Também daqui a pouquinho a preparar o nosso almoço, né? Então, eu tô preparando esse cafezinho aqui, aliás, já vou servir pra vocês aqui um cafezinho, né? Meu Deus, estamos doidos. Como disse que o bom mineiro, sempre lá em Minas Gerais, são hospitaleiros e recebem a visita. Exatamente. Com um bom cafezinho. Ainda mais aqui preparado aqui no velho fogão a lenha, né? Pena que o Amaral não veio hoje. Pena que o Amaral não veio pra tomar um cafezinho. Amaral hoje falhou. Não, mas eu tô achando que ele deve chegar ainda aí na fazenda, acho, viu? Eu acho que daqui a pouco daqui a pouquinho deve estar chegando por aí. Ele e o Rui. Bom, os marcianos, olha, eu falei, porque elas vão chegar pra almoçar, o que será que eu vou preparar pra elas almoçar comigo hoje? Enquanto eu vou preparando essas comidas, nós vamos prosear, falar da vida de vocês aí, da carreira. Vamos e também cantar muito, né? Tem, nós temos uma surpresa pra você, viu? Surpresa? Tem, gravamos DVD o primeiro. E vamos mostrar daqui a pouquinho muito que tá bonito, aqui, né? Você vai gostar. Meu pai tá aí, graças a Deus. Infelizmente eu perdi ele, você ficou sabendo, né? Então o Amaral me falou. Então, rapaz, mas deu sorte, Deus foi muito bom que ele tá aí participando nesse DVD com a gente, né, Adriano? Que maravilha. Mas vamos falar disso daqui a pouquinho também. Daqui a pouco entendeu? A gente fala. Eu vou falar pra vocês, olha, eu falei assim, bom, pras comadres eu vou fazer o seguinte, picadão mineiro com legumes, pequi. Não tem vamos coisa usar melhor. Um pequi aqui, não sei se vocês gostam de pequi. Gostamos, Um pequi é um picadão mineiro com pequi. Você sabe que eu morei em Goiânia há 5 anos. Bom, quem mora em Goiânia lá é a terra do pequi. Tava pequi lá no meio daqueles matos. E vou também preparar para você fazer ali um feijão fradinho com linguiça. Nossa! E um arrozinho branco com salsinha e cebolinha. Não vai nada, gente. Acabou, acho que vai, pelo tempo que vocês esperaram pra chegar aqui na fazenda, aquilo, acho que vai ser bom. O Augusto, que só cafezinho pra ele já tá. Já tá bom. Bom, eu vou falar pra minhas comadas aí de todo o Brasil aí o que eu vou usar pra fazer esse picadão mineiro com legumes e com pequi, a minha moda. É minha moda mesmo, porque esse prato aqui eu meio que criei. Eu tô aqui com pedaço de carne já pré-cozido, né? Pode usar contra filé, miolo de acém, né? Tá pré-cozido. Aqui já também os legumes já picadinho pra gente colocar junto depois. Vamos usar aqui, ó. Tem a batatinha salsa, tem abóbora, tem a batatinha miúda, tem o chuchu, abóbora cabochan e tem também aqui, ó, a nossa vagem e cebola. Vamos usar
umas duas folhas de louro que nós vamos colocar aqui já para jambar. Um pouquinho de pimenta do reino. Que eu já coloquei um pouquinho, mas só vou dar mais uma chegadinha. Vamos usar, tá aqui, ó. Um pequi, um bom pequi, lá de Goiânia, né? Eita! Tem um caboclo meu lá do Pantanal do Mato Grosso, que é chegado na geladeira, tem congelado, tem embaixo, em cima. Meu compadre é o Almir Sáter. Bom, eu vou. Aí vamos usar também aqui a cebola, alho, o alho batidinho aqui no pilão. Já tá batidinho no pilão. Salsinha e cebolinha verde aqui no final, para dar aquele retoque. Aqui o bacon. E linguiça calabresa pra gente temperar aquele feijão. Bom, vambora. Eu vou fazer o seguinte. Já que vocês chegaram aqui, cada um faz sua parte. Isso. Eu cozinho, vocês cantam. Exatamente. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou começar o meu tempero e vou pedir pra vocês, logo de início, ir cantando uma música pra gente. E olha, nós vamos fazer o seguinte, então. Eu sei que você é um caboclo, você gosta da boa música sertaneja. Então nós vamos cantar aqui pra você uma das músicas que eu particularmente adoro. Uma regravação do Belmonte. E muito romântica, chama-se Entre Lágrimas. Olha aqui só pra você ir lá. Escuta só. Deus me livre. E aqui eu começo meus temperos e vamos ouvir essa moda bonita aí com as marcianas. Não quero que tu penses nem um só instante em mim. Deixe que eu viva sofrendo. Gosto de viver assim. Seu amor me enlouquece. Eu não sei se estou sonhando. Isto é coisa que acontece quando a gente está amando. Se um dia eu chorar, ninguém vai saber por quê. É meu modo de amar, é meu jeito de querer. Fazer juízo, nem saber que estou sentindo. Tu verás no meu sorriso, entre lágrimas caindo. Aô, Paulinho! Eita, modona chonada! Danada, criança! Cozinhar ouvindo isso é bom demais! Chorar, ninguém vai saber por quê. É meu modo de amar, é meu jeito de querer. Ninguém vai fazer juízo, nem saber que estou sentindo. Tu verás no meu sorriso. Lágrimas caindo. Maravilha, cheiro, maravilhoso. Esse cheiro tá acabando com nós em algum lugar. Já chega. Aí as comadres lá do lado de lá, eles ficam todas assim, né? Se televisão tivesse cheiro, né? Passasse o cheiro. Um dia chega lá, viu? É. Nossa, Paulinho, é um grande prazer ter vocês aqui na cozinha da fazenda e estar aqui tocando esse dedinho de prosa, enquanto eu vou cozinhando, fazendo esse almoço para nós, né? E essa música, Paulinho, é uma música que não só eu, como a Adriana também, o pai dela era sanfoneiro e tocava muito essa música, ela cantava muito com ele, né? É, e aí, a gente lá em casa, tá, um dia eu comecei a cantar, falando, nossa, meu pai adorava essa música, eu falei, eu adoro, vamos gravar? Vamos. E saiu aí, e a gente foi muito feliz, né, Adriana? Muito feliz. Vocês duas vieram de família de músicos também? As duas?
Olha, o meu pai tocava, gostava de música, né? Curtia a música, né? Então ele tocava assim, né? Dia a dia, cidadezinho, gostava com a pinguim. Bom sanfoneiro, hein? Que maravilha. E foi assim, eu devagarzinho fui pegando violão também, fui tocando alguma coisinha. Então a gente vem assim, né? Da família vem que eles curtiam bastante música. Maravilha. Exatamente. Maravilha. O meu não precisa falar, né? É, não, lógico. Eita, mas depois, né? Ele falar nisso, vamos aproveitar que já estamos falando de pai, né? Vamos. Que ele tá nesse CD, tá, né? Tá nesse DVD. Inclusive foi uma homenagem que o nosso empresário Amaral fez, até tem umas palavras aí dele, né? É. E foi o Amaral e a Adriana que fez pra mim, né? Ele gravou, era pra mim a Adriana tá junto comigo, a música é uma música dele. É. E eu comecei a cantar, de repente não vi a Adriana, a Adriana não tava no palco. E eu fiquei até, quando ele entra, então foi uma coisa muito, porque ficou só eu e ele, né? Imagina, a emoção. É, foi muito emocionante, viu? Foi muito, tá ele, então, Jair Rodrigues também, com o Regis e Raí. Mas foi uma coisa, assim, que marcou muito, muito pra mim, né? Não deixa de ser pra Adriana também, que você foi muito fã. E ele tinha a Adriana também como uma filha, né? Ele só chamava de filha. Foi recentemente, né? Foi agora em março, fez um ano. E o duro pra mim, Paulinho, que a minha mãe morreu dia 2 de janeiro. Quando fez 2 meses... Ele foi. Esse é o grande amor, verdadeiro amor. Quando um vai, o outro não fica, não. Vai atrás, então, não. Então foi uma pancada, inclusive o ano passado foi um ano muito ruim, né? Não só pra mim, como a Adriana, que faz parte da família, tanto eu como a dela, como ela da minha. Uhum. Marcou muito pra gente, né? Então, a gente só. Mas se preparou mesmo faz pra gravar. O negócio é continuar cantando, tocando. Bom, enquanto eu vou continuando aqui meu tempero, eu vou pedir pra vocês mais uma moda daquela chonada. Vamos relembrar aqui, hein? Uma música também que... Vamos matar só. Vamos ter beijinho doce. Eita, beijinho doce. Que beijinho doce que ele tem. Depois que beijei ele no... Nunca mais beijei ninguém. Que beijinho doce foi ele quem trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, um suspiro dobrado, que amor sem fim. Coração quem manda quando a gente ama. Se estou junto dele sem dar um beijinho, coração reclama. Que beijinho doce foi ele quem trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, suspiro dobrado, que amor sem fim. Bora, Neto! Opa, gente! O programa de hoje vai estar chonado, só música chonada. Tá bom, hein? Bom demais da conta. Coração. Coração quem manda quando a gente ama. Se estou junto dele sem dar um beijinho, coração reclama. Que beijinho doce foi ele quem trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, um suspiro dobrado, que amor sem fim. Que beijinho doce que ele quem trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, um suspiro dobrado, que amor sem fim. Que amor sem fim. Outra. Tá tem uma história bonita dessa música, do Paulinho. Porque eu e a Adriana sempre cantamos, mas nunca a gente nem teve a pretensão de gravar essa música. E no estúdio, depois que a gente terminou a gravação, nós começamos a cantar brincando. E o Amaral pediu pro maestro gravar a gente, assim, na brincadeira. Sim. Até nós achamos ruim, falamos, não vai colocar que tá horrível. Porque a gente queria, no nosso DVD, gravar com a participação das Irmãs Castro. Porque foram elas que gravaram primeiro. Primeira gravação foi o ano de 45 foi, né? Olha. Minha mãe, como era muito fã delas e acompanhava, então minha mãe contou toda a história pra gente. Aí vamos chamar elas, vamos pra fazer com a gente. Infelizmente, uma delas faleceu antes, um mês antes, né?
Mas tá aí, tá no nosso trabalho, né? Não deixa de ser uma homenagem. Isso, é uma homenagem pra ela. Muito lindo. Pra elas, né? A gente sempre tá falando, mas se lembra. E essa música virou também um clássico da música brasileira. Virou, virou. Hoje todo mundo canta Beijinho Doce, né? Mas agora uma curiosidade. Pois não. Como surgiu o nome As Marcianas? Rapaz, isso há 28 anos atrás. Foi de uma brincadeira. Né? Uma brincadeira na época era Ivete Vone. Então a gente, desde pequenininha, né? A minha irmã, eu tinha 5 anos, minha irmã um pouquinho mais velha, então todo mundo chamava ela pelo nome, e eu Ivete. E eu não aceitava chamar você, porque era Ivone e eu Ivete. Senão meu nome é Celina. E aí foi crescendo, foi passando o tempo, e aí de repente, quando a gente foi batalhar para uma gravadora, precisava de um nome, e eu, na brincadeira, coloquei As Marcianas, amigo do meu pai em casa, tirava sal. E aí, cadê as antenas e os ET, não sei o quê? E pegou. Graças a Deus, né? Tá aí. Nossa, que legal. Graças a Deus. Eu perguntei que é uma curiosidade mesmo, né? Porque As Marcianas... É, mas é legal, lógico, né? Todo nome tem uma origem, né? Todas as aliás, a família inteira, ninguém gostou, né? Não, meu pai não gostou, minha mãe, a minha irmã também, na época, falou, não, tal. E não deixa de ser também... Na época, uma homenagem ao Marciano, né? Da dupla, que era João Mineiro Marciano. Porque o Marciano é uma pessoa que eu... Primeiro, eu respeito muito e admiro demais, né? E não deixa de ser uma homenagem para ele, porque ele foi uma das pessoas, o único, acho, que ajudou muito nós na época. Como compositor e como cantor, né? Que ele gravou Alguém Que Me Lembra Você com a gente, né? E qual foi o primeiro sucesso? Nossa Melodia Preferida. Ah, é? Que deu o primeiro disco de ouro... Primeiro disco de platina, aí veio Carreta Feiticeira e outras mais. Aí vai ver. Tem como cantar um trechinho? Vamos fazer o só o refrão, vai. Só o refrão? Goodbye, my love. Goodbye. Foi a palavra Deus. Talvez você me ouvindo, você volte aos braços meus. Goodbye, my love, goodbye. Foi a palavra Deus. Talvez você me ouvindo, você volte aos braços meus. Essa música é do Carlos César e Virginia Keir. Foi a música que deu o primeiro disco de ouro, o primeiro disco de platina das Marcianas, em 86. Naquela época, o disco de ouro era considerado a venda de quantas cópias? 250 mil cópias? Não, era 500 cópias. 500 mil cópias. Que maravilha. 100 mil cópias era o disco de ouro, né? Ah, tá. Então, pra gente conseguir foi... Ah, que maravilha. Na época eu lembro que teve um problema lá com o negócio da matéria-prima, então até atrapalhou um pouco, senão teria dado até mais, né? Foi em 86 e eu tenho muito orgulho, né? Porque o Carlos César é uma pessoa... Eu tenho como um paizão, tudo que eu sei aprendi com ele, né? E a Virginia Keir também aí com... E tá aí, viu? Tá aí. No primeiro trabalho do DVD. Que legal. Depois vamos voltar a falar desse DVD. Pedir uma licencinha pra vocês. E vou chamar o meu compadre João Ferreira. Ei, João Ferreira! Olha eu aqui na cozinha da fazenda, fazendo um bom almoço para as marcianas. É com você e a sua calculadora digital. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. Como é que o senhor chama? Francisco. Tem uma voz forte e bonita? É. Trabalhou como locutor, não? Não, não. Trabalhou durante muito tempo como o quê? Eu sou pastor de igreja, da Assembleia de Deus. Deixa eu ver aqui a economia que o meu amigo pastor Francisco está fazendo aqui com a gente, né? Onde é a sua igreja? É em Guaraná, aliás, Ferraz de Vasconcelho, a Igreja Assembleia de Deus Brasileira. Então, um grande abraço, nosso carinho, que Deus abençoe a vida de cada um dos fiéis que acompanha os cultos do pastor Francisco na Assembleia de Deus de Ferraz de Vasconcelos. Se ele comprasse em Guaianazes, se ele comprasse em Ferraz, ele gastaria aqui R$ 25,83. R$ 25,83. Na Ultra Farma, uma economia de mais de 60%. Vai pagar R$ 10,76. Então, de R$ 25,83 por R$ 10,76. Tem várias promoções. Francisco, os preços antigos estão mantidos, você sabe, né? Todas as outras farmácias aumentaram, a Ultra Farma não, enquanto durarem os nossos estoques. Então, olha aqui, ó, leve 3 e pague 2, promoção vitoriosa. Tem a promoção leve 4 e pague 2, leve 3 e mais uma caixa grátis. Aqui,
de R$ 35,88, as três caixas por R$ 11,92, o que seria uma caixa fora daqui, o pastor Francisco está levando três caixas. E para fechar, mais uma promoção, leve três e pague dois. A promoção leve três e pague dois, está aqui o nosso Sidney Oliveira. De, olha esse aqui, Francisco, de R$ 160,05, de R$ 160,05 por R$ 54,20. Só aqui, nesse medicamento, você veja, cada caixa sairia por R$ 54,00, cada caixa. Você está levando três por R$ 54,00. Nessa cesta que nós mostramos, você economizou... R$ 144,00. Valeu, vindo de metrô e o passeio. Fica com Deus. Amém. Obrigado, Francisco. Está aí o pastor Francisco, líder da Assembleia de Deus de Ferraz de Vasconcelos, agradecendo a Deus pela economia que ele fez aqui. Saiu, esticou a perna, deu um passeio e falou: graças a Deus eu vim aqui para economizar R$ 144,00. Mas você não precisa vir até aqui. Pela internet, www.ultrafarma.com.br. 0 operadora 11 5591 1466. E quem estiver em São Paulo, na Grande São Paulo, saiu do metrô Saúde, na Avenida Jabaquara, tem duas lojas de cada lado. Todas as promoções na tela do seu computador para você aproveitar. E as compras podem ser parceladas no Visa e no Mastercard em até três vezes. Quero lembrar que houve um reajuste no dia 1º de abril, aumentaram os medicamentos, na Ultrafarma não. Enquanto durarem os estoques antigos, os preços estão mantidos. Por isso, tenha pressa e aproveite. Ultrafarma, tá no coração da gente. Obrigado, João Ferreira. Daqui a pouco eu te chamo de novo para mostrar para a gente como se faz a economia com a sua calculadora digital. Eu aqui continuando com as minhas comadres aqui na fazenda. Hoje está bom. Fazenda hoje está... Eita. Hoje é só folgado, hein, Celina? Eu fico folgado mesmo. Aqui nessa fazenda só parece cantador, não parece cantadora, só parece homem agora. Parece uma pelo menos pagou que nós passamos nas estradas esse dia, né, Augusto? Opa! Agora que o homem também eita. Sabe cozinhar, né? Esses dias nós viajamos demais, né, Augusto? É. Pelo menos hoje. Eu vou colocar aqui, aproveitar já jogar um pouquinho de pequi aqui nessa. Opa! Um pouquinho de pequi para ir já cozinhando junto aqui. Depois eu coloco mais. Você gosta de pequi também? Gosto. Opa, é? Opa. É. Eu falei que o Almir Sater, lá no Pantanal, só que ele é tão fissurado por pequi, que ele tem congelado, tem potinha, tem... Nossa. Faz doce pequi. Um dia ele vai, combinando com ele, ele vai vir aqui almoçar comigo e nós vamos contar a história de como é que é o pequi lá no Pantanal do Mato Grosso. Continuando, vocês estão fazendo show para o Brasil todo. Não, agora, com uma formação, com uma banda. Como é que é? A gente sempre teve, né? O Grupo Rally, tá aqui o Augusto, que comanda a galera toda, o menino aqui, nosso sanfoneiro, né? Neto, né? E a gente viaja por todo o Brasil. Hoje, agora que está começando essa temporada também de rodeio, essas coisas, né? Agora começa as festas de cidade. Agora, né? Depois da quaresma começa. Né? Depois, né? O Brasil começa mesmo depois. É, né? Sim. Mas você é todo lugar ou fica mais regionalizado assim? Né? Não. Uma hora você está num lugar, outra hora está na outra ponta do Brasil. Exatamente. Por exemplo, a semana passada a gente estava em São Joaquim da Barra, depois a gente estava lá para o Paraná. A gente estava lá em Cornélio Procópio. Aí, de repente, nós estávamos em Curitiba. Aí depois nós vamos para Londrina, então olha a ver, né? Eu falar nisso, qual é a cidade? Mas hoje à noite vocês vão estar onde mesmo? Nós vamos estar em Garapava. Em Garapava, hoje à noite? Daqui a pouquinho, lá, né, Augusto? Daqui a pouquinho. Ei, que maravilha, né? E nos shows que vocês fazem, cantam de tudo? Como é que é o repertório? Cantamos as... Porque eu sei assim que as marcianas têm também coisa, até de coisa infantil. Linha venda? Como é que é a história, né? Não, porque a gente tem... Nós estamos aí completando 28 anos, né? Sim. Então são várias músicas aí, inclusive agora música nova. Aliás, preciso falar pra você também que agora, até o bem do ano, sai um disco, nós fizemos um disco de regravações de músicas que marcaram muito, não só pras marcianas, mas como pra muita gente, que inclusive eles pedem muito no show. Sim. Né? Blusa Vermelha, Amargurado, Beijinho Doce Tá, Xalando Amargurado, daqui a pouco
que tem que ouvir. Coxa de retalho, tá? Tem várias, né, Augusto? Que tá... Tá de muita coisa, viu? Além do disco do DVD que tá saindo agora, que marca desde o começo das Marcianas, tem Nossa Melodia, Minha Cama Sabe, Carreta Feiticeira, Alguém Que Me Lembra Você e tal, tem as músicas de lá pra cá, né? Que tem um outro CD saindo antes também, né? E o CD, e a música nova também, que é o Alô, Alô, que é a música que nós estamos trabalhando agora. Estamos trabalhando agora. É. Então tem várias músicas aí pra... É? Você quer ouvir Alô? Vamos ouvir. Vamos ver que é Alô, Alô? Vamos ouvir. Vamos na música de trabalho. Aí ele para, mas é, poderia, mas... Eu preciso te ouvir. Alô, alô, alô. O que aconteceu? Te liguei por várias vezes e você não atendeu. Sei que já é fora de hora. Do sono. Ontem deitei muito tarde, dormi com saudade, acordei chorando. Parece que foi tão real o que estava acontecendo. Por isso acordei suada, louca, apaixonada, te liguei correndo. Preciso te ouvir. Alô, alô, alô. O que aconteceu? Te liguei por várias vezes e você não atendeu. Alô, alô, alô. Tá tudo bem aí? Alô, alô, alô. Eu preciso te ouvir. Alô, alô, alô. O que aconteceu? Te liguei por várias vezes e você não atendeu. Alô, alô, alô. Tá tudo bem aí? Alô, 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 eu preciso te ouvir. Alô, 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 o que aconteceu? Te liguei por várias vezes e você não atendeu. Aê! Essa é a música nova, Paulinho. Que tá... Que vocês estão gravando agora. Já tá tocando. Já tá tocando? Já tá tocando. Alô, alô. Tá aí, tá firme, forte, a gente tá muito contente. Não, com certeza, a música, música ela é dançante, Teodoro, né? É, a música é excelente, né? Pra levantar Teodoro, a galera nas arenas. É, eu, galera... É. A gente gravou uma música assim, nessa praia, mas sem tirar o nosso estilo, né? Dentro do estilo aí das Marcianas. E tá legal. Também te dou um recadinho. Isso. A produtora nossa é ela aqui, viu? Ah, a produtora do CD. Produtor de voz? É, né, Mari? É porque quem produz a voz das Marcianas, né, no caso, sou eu. Mas tem vários, né? Tem o Denilson, tem o Augusto, tem o Carlinhos também lá de Londrina. Né? É uma turma boa, né? É uma turma boa. Inclusive, essa semana agora, a gente tava na volta, passamos em Londrina, que a gente tá fazendo uma nova roupagem do Vou Te Amarrar na Cama, e quem tá fazendo é o Carlinhos. Carlinhos lá de Londrina. Né? E vamos aproveitar que nós estamos falando disso aí, vamos dar o telefone de show já para o Amaral vender uns shows aí para o Brasil. Vamos embora. A todo o pessoal do Brasil aí é 011-928-3772-83. Isso. E também tem. Tá aí no vídeo. É 011-9993-6869. Vocês falam com o Amaral. E tem o Facebook aqui com o Augusto, que é ele que cuida. É só curtir lá. As Marcianas. Ele cuida pra nós também. No Facebook? No Facebook. Né? Só acessar. É, quem quiser adicionar também é só entrar no Facebook e colocar as Marcianas. Né? É, e essa parte também, ele cuida desse outro lado, dessa relação, essa coisa assim. É. Tá aqui o nosso. É. Que maravilha. Tem o Facebook, isso, que eu não sei mexer. Gente, ó, ele fez o Facebook pra mim, tô aprendendo a mexer. Tô aprendendo a mexer. É, duas, as duas. Ó, olha, eu continuo aqui no meu cheiro nos meus tá temperos, bom, hein? Nossa, né? Gente.
Vamos ver se daqui a pouquinho a gente vai almoçar, porque vocês chegaram cedinho aqui na fazenda. Eu vou embora enquanto não almoçar. Vocês vão? O arrozinho já está pronto aqui, daqui a pouco eu vou fritar um alinho aqui. Bom, aqui, ó, já está aqui, então eu vou deixar ele aberto aqui. Nossa, tá. Feijão está aqui, é só dar uma temperada nele. Que... né? Tá, e assim nós vamos... Carlinho, estava sentindo falta de você, viu? Você não sabe a falta que você fez. Eita. Não só para as marcianas, mas pro, eu estou falando em nome da família sertaneja. Família sertaneja, que bom. Sabe, fiquei bom muito ouvir. Feliz quando eu te vi. Nossa, obrigado por você estar aí dando força para a gente. É uma coisa bastante informal, né? Essa cozinha de fazenda está aberta para receber a boa música brasileira. Misturar isso, né? A culinária típica brasileira, aqui preparada no fogão a lenha, que eu mesmo gosto de fazer. Tomar um cafezinho, um bom papo, descontração. Uma boa música. A receita é simples, né? É. Agora, você sabe que tem artista grandão aí que fala que não vai porque é programa pequeno. Ah, é pequeno? É. Tá. Mas será que ele nasceu grandão? É, então. Todo mundo começa pequeno, né? Você sabe que tudo, né, que é muito grande cai. É. Eu falo, ah, olá, pô, estamos, né, esperando aqui. O programa está aberto para todo mundo. Entanto, aqui... é, além dos grandes nomes da música brasileira, de vez em quando eu abro a porta da cozinha para um grande talento também, e tem que ser assim. Olha, Paulinho, eu vou te falar uma coisa, a gente te acompanha há muitos e muitos anos. É. Só falar tanto que os outros falam, nossa, amanhã tá meio passado. Não. Mas o Paulinho tá velho. Mas eu vou te falar uma coisa, a gente sempre fez questão e faz questão. Você sabe que o programa que entra direto, né, na casa da pessoa, com educação, sabe, mostrando o que é de bom mesmo, a verdadeira música. Eu fico muito contente por fazer parte desse programa. Ah, legal. E você sabe que a porta da minha cozinha vai estar sempre aberta para vocês. Muito, né, obrigado. Quando vocês estiverem lançando aí o CD, vocês vão voltar para mostrar o CD. Com certeza. Né? Opa, com certeza. Mas vamos ouvir então mais uma música chorada. Vamos, dessa que música você quer? Você quer o Modão? Ah, tem uma que eu adoro. Fala. Demais. É que eu sou um eterno apaixonado. Amargurado? Quem sabe? Amargurado. Ah, então vamos de Amargurado. Vai, então vamos. Grande Tião Carreiro. Grande. Do que é feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Não se importando que o nosso amor vieste a morrer. Talvez com outra estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive. E se ao meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Vá com Deus, sejas feliz com a sua amada. Tens aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, eias que ainda lhe posso ajudar. Oh, vamos deixar de sol e vamos à luta. Tá, Brasil! É Dinho, tá apaixonado. Vá com Deus, sejas feliz com a sua amada. Tens aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, veias que ainda lhe posso ajudar. Ô, oh, Tião Carreiro, onde você estiver, você tá vibrando. Eita! Valeu! Esse era o homem. É verdade, rapaz. Você sabe que eu vou
colocar aqui na nossa cozinha da fazenda. Vai chamar o Banco dos Violeiros. Ô, rapaz. Uma homenagem a Tião Carreiro. Cada programa vai ter um violeiro desses que pinica bem a viola, né? Eita. Acho que é um banco que vai ser disputado aí com os violeiros do Brasil. Ai, né? Não. Aqui no Brasil tem violeiro, tem violeiros e violeiras, né? Tem. A viola tá bem em ascensão aqui no Brasil. Você sabe quem é muito, muito bom na viola? É. Tô fazendo propaganda porque não precisa. O, além do Eduardo Costa, o Zé Henrique da dupla Zé Henrique e Gabriel. Ah, é? Olha só. E o Guilherme Gustavo também, o Guilherme. O Nossa! Guilherme, né? Essa meninada nova, eles rebentam na viola. Eu acho bonito demais. Nossa. Sou fã deles, viu? É, então, eu vejo aí na, também no Facebook, na internet, tem muita menina nova. Tem. Moça tem. Nova tocando viola. E é bonito demais, bonito, né? Bonito demais da conta. Bonito demais. Isso é uma coisa de preservação, né? É. Da, que a viola é a nossa, né? Como é que fala? Aqui a madrinha Inezita Barroso carrega sempre essa bandeira da verdadeira, autêntica música brasileira. Né? É verdade. Grande abraço pra Inezita, que vai estar aqui comigo também logo, logo aí, com todo o regional. Lá do Viola, Minha Viola. Eita, vamos tomar mais um cafezinho, né? Opa. Aqui na cozinha da fazenda aqui. Isso. Eita, daqui a pouco acho que eu tenho que fazer mais um café também, né? Conselhinho. Né? Eita, tá mais aí? Enquanto isso, nós vamos tomando um café. Eu vou chamar aí o meu compadre João Ferreira. Ô, João Ferreira, aquele momento especial com a sua calculadora digital, mostrando pra gente como é que se faz economia nas compras de medicamentos. Eu agora há pouco estava acompanhando um papo muito legal aqui em uma loja da Ultra Farma. Essa amiga com o atendente aqui da Ultra Farma. E ela dizendo assim, eu fiz a minha lista na condução. Eu falei, como é que é isso? Tudo bem com você? Tudo bem. Você como é que chama? Lídia. Lídia, obrigado por nos atender, né? Você veio de que bairro? Da Praça da Árvore. Da Praça da Árvore. Nós estamos na loja. Sim. Mas quem acessa o site da Ultra Farma tem a loja, não tem? Tem, com certeza. Com os mesmos preços e as mesmas promoções. Mesmas promoções. E agora com uma notícia boa, os preços antigos mantidos. Ah, sim. Isso mesmo. Sabe que nas outras farmácias já houve o reajuste. Mas aqui não. Você deve ter encontrado tudo pelo preço antigo. Isso. Tudo igual. Encontrou tudo que você precisava na sua lista feita na condução? Tudo, tudinho. Tá aí. Deixa eu ver aqui. Aqui são promoções. Já vi que você, ó, promoção, promoção, promoção. Só tem promoção. Isso aqui são duas promoções iguais? São iguais. Então, olha, para que vocês tenham uma ideia, né? Lá na Praça da Árvore, você chegou a fazer pesquisa comparando os preços? Não, eu olho só na internet e venho direto. Deveria, para você ter uma noção. Não, só para você ter ideia de como é barato comprar na Ultra Farma. Fora daqui, nessas três caixas, a Lídia pagaria R$ 48,18. R$ 48,18. Ela vai levar essas três caixas por R$ 14,68. Ou seja, o que seria uma caixa fora daqui, dá para levar três caixas. Então vamos fazer essas contas aqui. Aqui essas duas promoções... Quase R$ 100. Você está levando as duas promoções por menos de 30, né? Aqui, outra promoção. São várias promoções. Leve 4 e pague 2. Leve 3 e mais uma caixa grátis. Promoção leve 3 e pague 2. A Lídia pagaria aqui R$ 85,86. R$ 85,86. Está levando as três caixas por R$ 22,92. De novo, a promoção como é que chama? Leve 3 e pague 2. Mas, na verdade, você está pagando? Uma só. Uma só. Incrível. Outra promoção, leve 3 e pague 2. Está aqui o nosso Sidney Oliveira sorrindo para você, Lídia. Ó, de R$ 28,77 por R$ 10 as três caixas. Novamente a mesma coisa, está pagando uma só. E por fim, de R$ 34,62 por R$ 11,72. Então você, por coincidência, você está levando só a promoção, leve 3 e pague 2. Mas, na verdade, em todas as promoções, você está pagando só uma caixa. No que nós mostramos aqui, nessa promoção, duas, três, né? Em quatro promoções, você economizou. Né? Vai aproveitar, vai comprar mais alguma coisa? É, eu vou comprar mais na perfumaria agora. Ah, é vai. Olha, é uma pena que a televisão não possa levar essa informação. Mas, eita mulher cheirosa, né? Então, aproveite que os produtos da Ultra Farma são sempre melhores e mais baratos. Essa é a Lídia, Ultra Farma, tá no coração da gente. João Ferreira,
Já viu aquela história do amor que não tem jeito? É essa o nome Exatamente, da moda? Exatamente, do Zezé. Do Zezé de Camargo Luciano? Ei, o amor que não tem jeito? Amor que não tem jeito. Vamos ouvir, eu queria ouvir essa moda aí. Dei um tempo, suportei a barra, fiquei calada até você decidir. Segurei as pontas, dominei o medo de ver você virar as costas e sair. Não há mais jeito, vai ser assim. Vou admitir a ideia de ficar sozinha aqui. Não vai ser fácil, eu sei, perdê-lo de uma vez. Que vou fazer se seu desejo é me deixar assim? Amor que não tem jeito, traz solidão no peito, rasga a fantasia, me invade a alma, me faz chorar, veta os sentimentos, destrói a emoção, faz guerra no meu peito, sufoca e mata meu coração. Jeito, vai ser assim. Vou admitir a ideia de ficar sozinha aqui. Não vai ser fácil, eu sei, perdê-lo de uma vez. Que vou fazer se seu desejo é me deixar assim? Amor que não tem jeito, traz solidão no peito, rasga a fantasia, me invade a alma, me faz chorar, veta os sentimentos, destrói a emoção, faz guerra no meu peito, sufoca e mata meu coração. Cara, essa é mais um... Vocês já gravaram? Já gravamos. Foi no... Gravamos. Essa música é a música do Zezé de Camargo, né? E ela foi gravada aí já tem já uns 5, 6 anos, né, Adriana? Ou mais. Já tem pra mais. Ó. Mas ela faz parte aí desse disco de Modão das Marcianas, porque o povo pede muito, né? Então ela faz parte aí. Ela tá... A gente deu uma releitura nela e vem aí com tudo. Bom, nós vamos proseando, mas olha, eu tenho que ficar de olho aqui nessa... Tem que ficar de olho aqui, ó, as marcianas aqui. Eu vou colocar agora esses ingredientes aqui. Desespero é isso. Mas eu tava falando... Vocês gravaram essa moda que acabaram de cantar aí? No, já foi num CD passado. Pra te falar a verdade, essa música aí do Zezé, a gente gravou ela em 98. Em 98. Mas até hoje é uma música que faz parte, não pode ficar. No show ela não pode faltar, não. O pessoal gosta muito, pede muito, pessoal do rádio. Então, agora, nesse disco que eu te falei, que a gente fez uma regravação aí dos artistas que marcaram não só a nossa vida, como a vida de muita gente aí, e que a gente gosta de fazer no show, a gente colocou ela também, né, Adriana? A gente encaixou ela aí. E com várias outras, né, Celina? Várias outras, lógico. Qual é a música, assim, mais pedida de vocês, assim, show? Tem aquela, assim, que é preferência? Tem Cara é uma delas. É uma música romântica. Porque Brigamos, não precisa nem falar, né? Vou Te Amarrar na Cama também, né? Desamor. Tem uma música, por incrível que pareça, o pessoal pede demais, chama Minha Cama Sabe. Né? Nossa Melodia. Né? Nossa Melodia também. Então são várias músicas, né? Fim de Semana, Marcas, A Carreta Feiticeira. Então são várias músicas, né? Agora, uma que a gente não pode deixar de jeito nenhum é Porque Brigamos, Vou Te Amarrar, Nossa Melodia, né? Inclusive, alguém que me lembra você também, que o Marciano gravou com a gente, que agora nós vamos colocar o Augusto para fazer a parte do Marciano. Né? E, porque o pessoal pede muito, né? Então, graças ao pessoal da mídia, graças a vocês que acreditaram no nosso trabalho, que naquela época era muito difícil, né? Então, a gente, com a força de vocês, a abertura, o espaço que vocês abriram para as marcianas, digo o pessoal da mídia em geral, né? Então... Não foi fácil, como não é fácil até hoje, né, Paulinho? Mas a gente marcou, sabe? A gente tem uma história, tem uma carreira e tem um repertório aí bem legal.
sabe? Então, dessas músicas aí, vamos dizer, dessa que você falou que são mais pedidas no show, qual que vocês cantariam agora? Quando olho na parede, vejo seu retrato. As lágrimas banham meu rosto num pranto sem fim. Sento na cama e fico sozinho no quarto. Vem a saudade maldita, se apossa de mim. Levanto, vou no guarda-roupa e abro as portas. Vejo a blusa vermelha que você deixou. Aí então o desespero rouba minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, ó Senhor poderoso, eu lhe faço pedido. Mande um alívio a esse coração que sofre. Se ela um dia regressar, eu lhe agradeço. Porém, padecer como eu padeço, prefiro mil vezes que me mande a morte. Essa é de arrepiar, hein, Paulinho? Gente, eu queria agradecer muito. Obrigada. As Marcianas, Celina. Paulinho, olha, eu vou te falar. Eu agradeço pelo espaço mais uma vez. Você, desde o comecinho das Marcianas, sempre dando espaço aí pra gente falar um pouco de nós, do nosso trabalho, né? E a gente tá aí. Já há 29 anos completando esse ano. Tá assim, estamos trabalhando, fazendo o nosso show, trabalho novo, né? E agradecendo aí em nome dos artistas aqui do escritório do Amaral, eu agradeço carinhosamente em nome do Augusto também, que está sempre aí com a gente, nosso produtor. Muito obrigado. Precisou da gente? Se você for fazer aquele esquema, opa, conte com a gente. Vamos lá. Tá bom? Vamos. O Rui também, eu posso falar por ele, porque tá. Eu sei que ele é uma pessoa batalhadora e está aí junto com a gente. Obrigado. E vocês sabem o caminho da roça. Opa, agradeço em nome do Amaral também. Mas é no cheiro. Estou com CD Música Nova. Vamos lá almoçar. Bora, com o Paulinho lá na Som e Sabor Brasil, lá na nossa fazenda. Obrigado, Rui, pela presença, viu? Vamos terminar aí cantando todo mundo junto, uma moda boa, não sei o que nós vamos cantar. Eu queria aproveitar e mandar um abraço pro Alex Tumania. Ei, Alex, desenhista que trabalha aí com desenho animado, ei, histórias em quadrinhos. Aliás, o Alex desenhou, fez uma figura, eu com Chico Bento, aquele personagem do Maurício de Souza. Obrigado, Alex, um grande abraço. Um abraço também ao cantor Jean Carlos, sua esposa Ruth e sua filha Sueli, lá em Guaramirim, Santa Catarina. Um abraço também para minha prima Neuza Riera, lá da cidade de Itajubá. Ela é que é mãe do prefeito Rodrigo Riera, prefeito de Itajubá. Abração para vocês. Eu estou pronto, com a mala pronta para chegar aí para aquela visitinha. Vou dar um pulo lá para Minas Gerais, que eu estou com saudade de Minas Gerais. Vamos terminar esse programa para cima. Vamos. Que nós vamos ouvir assim para cantar todo mundo? Deixei por conta do Rui, ele puxa lá e vai todo mundo abraçado aqui. Vamos? Vamos recordar nossa terra. Vamos recordar. Saudade da minha terra. Saudade da minha terra. Bom, começa lá que nós acompanhamos o seu, Rui. Me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha, do meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Vira a madrugada quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação arrei o buão, cortando o estradão saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabiá cantando no Jequitibá. Saudade da minha terra, Minas Gerais, Itajubá, eita! Por Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui da cidade, de tantas saudades eu tenho chorado. Aqui tem alguém que
diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu vivo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Aô, Rui Viana! Mulher gostou! Tá com sono? Que saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que cobre as campinas. Ao domingo eu ia passear de canoa, nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas distâncias, onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Minha comadre, meu compadre, infelizmente estamos chegando ao final de mais um programa que mostra o Brasil do seu jeito, muito mais gostoso. Hoje aqui com as marcianas que vieram almoçar comigo. Até a semana que vem, um grande abraço. Até a semana que vem com mais um Som e Sabor Brasil. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Nessa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada clareando as estradas, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer.